E aí pessoal, tudo bem? Mais um vídeo da TV Coyote no Ar e este vídeo é para anunciar uma novidade. Vocês devem ter notado que eu fiquei um pouco sumido ao longo dessa última semana, gravei menos vídeos do que costumo. Isso porque eu estava preparando o Coyote Flix, que é a plataforma de streaming de filmes clássicos que eu desenvolvi. É, é uma ideia que eu tive, aí eu chamei um amigo que topou há muito tempo ficou esquecido. A começo da semana passada resolvi, resolvemos tirar do papel. É, nesse meio tempo apareceu o Thiago, Thiago Santos que eu sou muito grato, que é membro do canal, ele deu sugestão. No final ele conseguiu ajudar a construir tudo numa plataforma independente, sem precisar de nenhum intermediário para hospedagem de vídeo, para absolutamente nada, tudo com um servidor próprio e conseguiu diminuir bastante os custos para poder tornar isso possível. Vou explicar o que que é, né? Porque a introdução ficou longa basicamente gente todos os filmes no Brasil que foram produzidos há mais de 70 anos filmes nacionais ou estrangeiros são de domínio público eles não têm direitos autorais é, a lei brasileira define isso e no momento filmes produzidos há mais de 70 anos é o mesmo que filmes produzidos até o ano de 1951 acontece que essas obras cinematográficas é, não é tão fácil que você encontre a maior parte delas na internet é mais difícil ainda que você consiga elas em boa qualidade de imagem para assistir online sem um monte de anúncio na tela com opção de legenda clara e tudo mais a ideia veio daí e todo este conteúdo será oferecido numa num serviço de streaming tipo Netflix, Google Play, Amazon Prime e tantos outros bom é, não vai ser um serviço gratuito, ele tem os seus custos, e esse custo ele é diretamente proporcional à utilização do serviço, né? Quanto mais gente usa, mais aumenta a necessidade de capacidade do servidor, aumenta o gasto. Os gastos iniciais, evidentemente, aí são um risco que teve mesmo. E tô anunciando aqui para vocês: são Três formas de ter acesso ao Coyote Flix, tá? A primeira é assinando o próprio serviço, que é 12,99. Eu sei que não é um preço amigável, tá? Eu tenho essa noção, a ideia é com o tempo, se possível, é, até diminuir. Ainda mais quando você compara com outros serviços de streaming. Mas é inviável fazer algo é, menos... mais barato neste momento. Se com o tempo tiver a percepção de que o sistema está dando conta dos acessos, de que a carga de filmes que as pessoas estão assistindo está sendo suportada com folga até... Isso vai sendo revisto. Mas, claro, os membros da TV Coyote, eu vou fazer um esquema. Membro ouro para cima tem acesso, pronto, automático. Só criar o cadastro e acessa. Membro prata, como não tô só eu no projeto, eu teria que repassar o dinheiro dos membros prata que eu sempre ganhei aqui com o trabalho do canal é... para essa tipo empresa meio que separada que é o Coyote Flix, apesar de estar tipo no guarda-chuva da TV Coyote. E aí eu ia perder a renda aqui do canal. Então eu criei um esquema que é membro prata mais acesso ao Coyote Flix, o preço será 14.99, 7.99 do membro prata mais metade da mensalidade do Coyote Flix. Basicamente o membro prata vai ter desconto, vai pagar metade do preço no Coyote Flix e os outros vão ter incluso sem pagar nada. Essa vai ser a lógica que eu estabeleci. Tem 150 filmes disponíveis, 150 filmes disponíveis no momento. A ideia é que esse acervo aumente muito ao longo dos próximos dias, também semanas, e aumente permanentemente. Estamos falando em milhares de filmes. Estamos falando em maio, em centenas e centenas de filmes, tá? É, sempre procurando a melhor qualidade. Está em teste o serviço, então é muito importante que eu tenha retorno. Ó, a legenda desse filme não está funcionando. Vou lá e troco, tá? E uma troca rápida. E vale destacar, ele está liberado para todos neste momento, acesso gratuito até o final de semana. E ao longo do final de semana será fechado o acesso gratuito. É só você criar um cadastro no link que está na descrição. Esse cadastro ele vai apagar automaticamente quando acabar esse período. Quem é membro prata e bronze da TV Coyote, né? Nível bronze eu não vendo mais, mas tem os membros bronze antigo. É, quem é membro prata e bronze vai ter o acesso liberado até dia 7 de maio. Certo? Sem a necessidade de pegar o pacote Prata, mais Coyote Flix. É... Lista de filmes disponíveis. Eu vou deixar o link do Coyote Flix na descrição, que tem lá a lista dos 150 filmes disponíveis atualmente. Os maiores filmes produzidos até 1951 estão lá. Os maiores. Poucos dos de grande relevância você não vai encontrar. E é muito importante que vocês deem sugestões a respeito disso. Certo, gente. Espero que vocês tenham gostado da novidade. Dediquei muito tempo ao longo dos últimos dias. Vou agora me jogar em várias coisas do canal. Outro ponto importante: para assistir, vai ter aplicativo de celular, Android, na loja do Google Play. Vai estar disponível a qualquer momento. Estou aguardando a, a autorização na análise do Google Play. Do outro lado, além do Google Play, teremos também disponibilidade no site pelo navegador do celular. Você pode usar no iPhone, abre pelo navegador, funciona super bem no Safari do iPhone, no iPad também, tanto faz. Pelo site no computador, evidentemente. E haverá a possibilidade de espelhar a tela na TV através do Chromecast, talvez alguns outros dispositivos. Eu ainda vou passar isso em mais detalhes. Mas o Chromecast eu estou aqui trazendo para vocês já como uma, como garantia. Tá legal, gente? E o mesmo esquema do programa de membros da TV Coyote. Não gostou, primeiro mês, dinheiro de volta e por aí vai. Espero que vocês tenham gostado da novidade. É, agora vamos aos poucos vou voltar ao ritmo aqui de produção normal do canal, todos os vídeos tradicionais. Qualquer dúvida que ficou, pergunta que eu respondo rápido. Fica meu no... mais um agradecimento ao Thiago por todo o apoio que ele deu nesse processo. É, sem exigir absolutamente nada em troca, ele foi, se dedicou e abraçou a ideia, se empenhou, me ensinou, eu aprendi muito nos últimos dias. É, até mais, gente.